Bom dia para vocês, muito obrigado pela presença de vocês e filmar, registrar esse momento tão importante aqui para o nosso município. Viu? Realmente o povo entendeu, o povo está trazendo seus animaizinhos para poder se vacinar, entendeu? E eu estou gostando muito, até agora já foram quase 400 vacinações.